Sejam bem-vindos ao programa Saber Direito. Sou Flávio Cardoso, sou advogado, professor de Direito Processual Penal. E o tema desses nossos encontros aqui durante a semana vai ser provas no processo penal. Um importante tema para a gente debater, para a gente conversar, para a gente ver os seus principais aspectos e poder ter uma visão geral desse tema que é, sem dúvida, um dos mais importantes do nosso direito processual penal. Eu tenho aqui a honra de apresentar os alunos que compõem a nossa bancada aqui no estúdio. Eu cumprimento, dou as boas-vindas ao Marlon Geraldo, Cristiane Gulias, Walter dos Santos. Sejam muito bem-vindos e estamos à disposição aqui, eventualmente, para qualquer pergunta. Pergunta também, vocês podem mandar para o e-mail saberdireito@stf.jus.br. Estaremos aqui à disposição para atender suas dúvidas. Importantíssimo que vocês identifiquem nesse e-mail o tema, né, que é exatamente esse que a gente vai tratar, de provas no processo penal, e o professor, né, no caso, eu, Flávio Cardoso. Tá certo? Vamos começar, então, sem mais delongas, a tratar de provas no processo penal. Quando falamos de prova, obviamente que diversas acepções dessa palavra surgem na nossa cabeça. Pensamos em provas para diversas coisas, inclusive preocupação daquele que se forma no curso de Direito, a chamada prova da OAB. Se fala aí prova no sentido de exame, de avaliação, não é verdade? É uma das acepções dessa palavra. E no processo penal, o que é que a gente vai entender por prova? Um conceito bastante simples, porém completo, pode ser: prova é todo elemento através do qual se procura demonstrar a existência e a veracidade de um fato. Vejam só, todo elemento através do qual se procura demonstrar a existência e a veracidade de um fato. Vamos pensar no seguinte: para que existe o processo? Para que existe o processo penal? Vamos voltar para o seu nascedor, para aquilo, né, que vai motivar, vai gerar um processo criminal, que é a prática de uma infração penal. Um crime foi praticado, o que é preciso? É preciso se identificar o autor da conduta criminosa e, se for o caso, puni-lo. É isso que a sociedade espera, não é verdade? Quando a ordem social é abalada, é desestabilizada pela prática de um crime, a sociedade quer que o responsável por esse crime seja punido. Então, vai nascer aí aquilo que a gente chama de persecução penal. Sendo identificado um provável autor, ele vai ser objeto de um processamento, uma atividade estatal que vai buscar lhe dar todas as garantias, mas vai buscar apurar esse fato. Exatamente quando nós falamos nessa apuração, é que vai aparecer a prova, de acordo com aquele conceito que a gente acabou de falar. Quando vai se apurar um fato criminoso, é preciso reconstruir esse fato. E na reconstrução desse fato, outros fatos vão surgir, afirmações vão ser feitas, e aí é preciso o quê? É preciso se demonstrar que esses fatos, que essas afirmações existem, são verdadeiras. Aí é que entra, então, a prova, de acordo com aquilo que a gente falou, né, nesse início de conversa. Então, quando eu tenho um elemento que vá demonstrar que um fato é verdadeiro, que uma afirmação, até mesmo uma afirmação, é verdadeira, que ela existe, eu tenho aquilo que se chama de prova, numa acepção aqui dentro do processo, no nosso caso, processo penal. Daí, então, que a gente já vai partir para um novo conceito. Qual é a finalidade da prova, então, de acordo com o que nós estamos falando? Se a prova é esse elemento que vai demonstrar que algo é real, que algo é verdadeiro, que algo existe,
Qual é a finalidade disso daí? A finalidade é influir, influenciar na convicção do julgador. Influenciar na convicção do julgador. Ora, se nós estamos falando que de acordo com a prática de um crime, nós vamos reconstruir esse fato, nós vamos recriar tudo isso que aconteceu processualmente falando, tudo isso vai ser feito para quê? Para se entregar na mão do julgador e ele poder dizer, então, se aquele indivíduo deve ser punido pela prática do crime ou não. Então, nessa atividade aí, qual é a finalidade da prova? Exatamente dar essa convicção, auxiliar, influir nessa convicção do julgador, para que ele possa, então, ter em mãos os elementos necessários, né, para proferir a sua decisão com convicção, né, de acordo com aquilo que ele julga certo, de acordo com aquilo que lhe parece o mais próximo da realidade. Ok? Muito bem. Ainda nesses conceitos introdutórios a respeito de prova, cumpre também dizer o que a doutrina chama de elemento de prova. É muito comum a gente encontrar essa expressão em meio aos livros, em meio a, até mesmo na prática forense, o que seria o elemento de prova. O elemento de prova é aquele elemento em que reside a convicção do julgador. Podemos dizer assim genericamente, elemento de prova é aquele elemento em que reside a convicção do julgador. Veja, prova é a maneira, né, é o elemento através do qual eu vou demonstrar que algo existe. Elemento de prova é a prova produzida, propriamente dita. É exatamente isso. Não é? Quando eu tenho no processo o depoimento de uma testemunha, quando eu tenho uma perícia, quando eu tenho o interrogatório do réu, e o juiz se utiliza desses elementos para formar sua convicção e julga de acordo com eles, eu tenho então os elementos de prova. Mais um conceito introdutório para a gente se basear. Além, vamos para mais um. O que seria meio de prova? Já falamos da prova em si, da sua finalidade, dos elementos. O que seria o meio de prova? Muito simples. Meio de prova é aquele meio, é a maneira através da qual a prova é colocada no processo. Certo? O meio, a maneira através da qual a prova é colocada no processo. Ora, eu disse agora há pouco que elemento de prova é o depoimento de uma testemunha. O juiz se baseou no depoimento dessa testemunha para formar sua convicção, para ter certeza daquilo que aconteceu. Qual é a maneira de se levar o depoimento da testemunha até o processo? É a prova testemunhal. A testemunha, a prova testemunhal é um meio de prova, assim como é a perícia, assim como é o interrogatório, assim como é a confissão e tantos outros que a gente vai ver aqui nas próximas aulas. Então, meio de prova, que é disciplinado no código, que é enumerado no código, é aquela maneira através da qual a prova é colocada no processo. Temos ainda a fonte de prova. Vejam quantos conceitos ainda nessa fase introdutória da nossa conversa. Fonte de prova. O que é fonte de prova? É o local, vamos dizer assim, a pessoa, a coisa de onde deriva a prova, de onde pode se extrair a prova. Fonte, né, como nascedouro mesmo, exatamente aí. Então, o acusado, dependendo do que ele falar no processo, pode ser considerado uma fonte de prova. O juiz, então, vai se basear naquilo que ele disse e daí teremos um elemento de prova que vai amparar a convicção e o julgamento. Questão importantíssima nessa esteira de conceitos. Qual é o objeto da prova no processo penal? Bem, já vimos o que é elemento, o que é meio, quais as fontes.
Agora, qual é o objeto da prova? Objeto da prova no processo penal é tudo aquilo que diga respeito à infração penal e suas circunstâncias. Tudo aquilo que diga respeito à infração penal, à prática da infração penal e suas circunstâncias. Ora, mas isso é muito genérico. É meio que evidente que isso é objeto da prova. Porque se a gente vai apurar um crime, se a gente vai buscar no processo exatamente descobrir o que aconteceu, reconstruir aquela realidade, é claro que tudo que diga respeito à infração penal e suas circunstâncias é objeto de prova. É meio óbvio, mas é isso mesmo. Tudo aquilo que seja importante discutir, recriar, reconstruir, é objeto de prova no processo penal. Certo? Daí que algumas coisas, alguns fatos, obviamente, não vão interessar o processo. Não vão ser objeto de prova. Por exemplo, fatos insignificantes. Se eu tenho algo que seja absolutamente insignificante para a apuração daquele crime, eu não vou fazer prova dele. Ele não vai ser objeto de prova, tá certo? É assim que a gente vai ver. Agora, outros fatos eles não são tão óbvios assim. E aí então a doutrina fez o quê? Disciplinou e nos trouxe aí também uma enumeração, uma classificação daqueles fatos que não vão ser objeto de prova. Quais são eles? Vamos ver? Primeiro, os fatos chamados axiomáticos. Fatos axiomáticos. Nossa, que nome horrível, né? Para que usar esse nome? Para dizer uma coisa muito simples. Fatos axiomáticos são os fatos evidentes. Aqueles que são de conhecimento geral. É evidente, eu não preciso provar por conta da sua evidência. Não é verdade? Nessa esteira, se eu tiver que provar que alguém morreu, estando esse alguém carbonizado, por exemplo, é necessário fazer essa prova? Eu vou dizer que eu vou precisar analisar porque a gente precisa fazer prova de que essa pessoa morreu. Poxa, mas está carbonizado. É evidente que essa pessoa está morta. Um esquartejamento. Ah, professor, mas falando desses exemplos aí, nós estamos na área penal, meus amigos. Exemplo de área penal sempre vai envolver coisa desse tipo, não é verdade? Pois bem, um esquartejamento. Ah, precisamos fazer prova de que ele morreu. Será? Ou é evidente que essa pessoa está morta? Então, os fatos axiomáticos, eles não dependem de prova. Por quê? Porque são evidentes. Essa é a realidade. Tá certo? Também, em segundo lugar, independente de prova, não são objetos de prova, os fatos notórios. Fatos notórios. Algo que seja notório, também de conhecimento geral, não precisa ser provado. É preciso, sei lá por que a gente precisaria disso no processo penal, mas a título de exemplo, é preciso provar, fazer prova, de que no dia 25 de dezembro comemora-se o Natal. É preciso fazer prova que o Brasil já foi um império. É preciso fazer prova de que a água molha. Então, fatos como esse, que vão aparecer dificilmente no processo, mas, para a gente ter a ideia, fatos como esse, que são notórios, também não são objeto de prova. Não preciso provar. Ok? Terceiro lugar, não necessitam ser provados, as presunções legais. Presunções legais. Então, além dos fatos axiomáticos, os fatos notórios,
as presunções legais também não precisam ser provadas. Por quê? Ora, a resposta já está dada. Porque são, né, presunções vindas da lei. A lei presume, então não precisa provar. Exemplo disso, talvez o melhor que a gente possa trabalhar, é a questão da idade penal, né? Tão discutida hoje a idade penal. Vejam só, qual é a idade em que a pessoa se torna imputável penalmente no Brasil? 18 anos, não é? Vamos raciocinar da seguinte forma. O nosso legislador presume que alguém que não tenha 18 anos não tem discernimento ainda para saber o caráter ilícito de um fato. Não é verdade? Essa é a presunção legal. Até os 18 anos a pessoa não sabe o que é crime. Por isso vai receber um tratamento de acordo com outra lei, né, do Estatuto da Criança e do Adolescente e não do Código Penal. Pois bem, essa é uma presunção. Pode ser que no caso concreto algum jovem de 16, de 17, até mesmo de 14, saiba muito bem que está fazendo uma coisa errada, que está praticando um ato ilícito, né? Mas isso pouco importa, né? Eu não vou poder, né? Eu não vou precisar, melhor dizendo, colocando a palavra melhor, eu não vou precisar fazer prova de que aquele jovem, né, não sabia o caráter ilícito do fato, porque a própria lei presume. Então, dessa maneira, presunção legal não precisa ser provada. Vamos só, né, estabelecer aqui uma diferença, que é a seguinte: eu tenho, né, duas modalidades de presunções legais. Eu tenho a presunção absoluta e a presunção relativa, não é verdade? A presunção absoluta, ela não admite o quê? Prova em contrário, que é o caso da imputabilidade penal, que a gente acabou de falar, né? Não se admite prova, é taxativo. Imputabilidade começa aos 18, antes não sabia o que fazia, ponto. Ah, mas eu quero provar que aquele jovem sabia. Não, ponto, é presunção absoluta. E a presunção relativa? Ela pode ser quebrada. Ela, dependendo do caso concreto, pode receber prova em contrário. Um exemplo disso é a questão de um documento público. Um documento que é produzido por um funcionário público, ele goza de fé pública. Quer dizer, a presunção é de que ele seja idôneo. Mas eu descubro um fato e tenho a ideia de que ele foi falsificado. Eu posso fazer prova e mostrar que ele foi falsificado? Posso. Porque nesse caso, essa presunção, ela é relativa. Ela permite essa prova em contrário. Tá? Então, fazendo essa ressalva, né, necessária, já que a gente está falando dos fatos que independem de prova, fazendo só essa ressalva, que no caso de uma presunção relativa, então, admite-se o quê? Prova em contrário. Tá certo? Muito bem. Ainda nessa nossa enumeração do que não é objeto de prova, do que independe ser provado, nós vamos falar agora do direito, né? Quarto lugar, o direito. O direito precisa ser provado? Como regra, não. Como regra, o direito independe de prova. Por quê? Porque o juiz conhece o direito, não é? Eu só preciso dizer qual é, né, a hipótese aplicável ao caso que eu estou discutindo no processo, mas não preciso fazer prova daquilo. As partes utilizam isso em suas peças para quê? Para reforçar a argumentação, para mostrar a evidência, mas não precisa se provar o direito para o juiz, que é o conhecedor do direito. Mas isso, eu disse, como regra, porque em algumas situações a prova vai ser necessária. Em que situações? O direito que nós falamos aqui é esse direito, né, da nossa federação, né? A lei federal, a Constituição, o direito que serve para todos. Se eu tiver direito local, vale dizer, um direito no âmbito do município, no âmbito do estado, aí vai ser preciso fazer prova, porque, em tese, o juiz não é obrigado a conhecê-lo.
Certo? Então, direito local pode ser preciso provar. Ele não entra nessa regra de que independe de prova. E mais, direito estrangeiro. Se porventura, numa causa, eu tiver que discutir, eu tiver invocando, né, por qualquer motivo, um direito estrangeiro, o juiz também, né, brasileiro, não é obrigado a conhecê-lo. Então, é preciso fazer prova. Da mesma forma, que se eu for tratar de alguma regra de direito costumeiro, não é? A gente sabe que existem aqueles países que seguem a regra do direito consuetudinário, chamado common law, e se porventura eu tiver que fazer, trazer para discussão alguma regra desse direito, obviamente vai ser preciso fazer prova disso. Tá certo? Então, objeto de prova, tudo que diga a respeito à infração penal, suas circunstâncias, o que envolve a prática dessa infração penal, com essas exceções aí, aquilo que eu posso deixar de lado, aquilo que independe de prova, tá certo? Muito bem, nessa conversa toda aí, é preciso ressaltar um ponto. Dizendo o que precisa, o que não precisa, o que é objeto, o que não é objeto de prova, vamos chegar àquilo que nós chamamos de fato incontroverso. Eu tenho um fato incontroverso no processo. O que é o fato incontroverso? É aquele que não é, contrariado, não é discutido por nenhuma das partes. Há uma afirmação dentro do processo e as duas partes convergem para essa afirmação. Estamos falando de processo penal. Vamos pensar dentro do processo penal. O réu faz uma afirmação de que estaria em tal lugar e o Ministério Público, que é como regra a parte que ocupa o polo ativo do processo, é o polo da acusação, concorda com essa afirmação. É preciso fazer prova disso ou só porque as partes concordaram, está feito, não há necessidade de prova? Vejam só, no processo penal, o fato incontroverso, ele não dispensa uma eventual prova. Se for preciso prová-lo, aquele fato vai ser feita a prova. Como assim? Mas se as duas partes são convergentes, concordam com aquele fato, sim. Mas aqui eu já vou adiantar algo que a gente vai falar daqui a pouquinho. O processo penal busca chegar o mais próximo possível do que realmente aconteceu. O mais próximo possível da verdade. Diferentemente de boa parte do processo civil, em que o que o autor alega e o réu alega é o que o juiz vai levar em consideração para o seu julgamento. Assim, boa parte do processo civil, se as partes se entenderem, para o juiz está ótimo, ele aplica o direito de acordo com aquilo que resolveram. Mas no processo penal não é. É possível que o promotor e o acusado tenham a mesma ideia, tenham o pensamento no mesmo sentido e o juiz julgue de forma diversa. Isso porque um dos princípios que informam o processo penal é... Hoje a nomenclatura tem mudado um pouco, mas eu vou usar a nomenclatura tradicional, já a gente vai falar dele. É o princípio da verdade real. Isso é, buscar aquilo que realmente aconteceu. Então, muito embora as duas partes digam a mesma coisa, aquele fato se torna incontroverso para elas. Se o juiz entender que ele não espelha a verdade, ele pode determinar a produção de provas, sim. Tá? Concluindo, fato incontroverso, por si só, não dispensa a produção de provas só por essa razão. Pode ser que as partes se entendam, mas mesmo assim seja preciso fazer prova daquele fato. Muito bem, chegamos então à questão dos princípios aplicáveis ao tema. Princípios aplicáveis às provas no processo penal. Olha só, o primeiro princípio que a gente vai falar é esse que eu acabei de adiantar
quando a gente falava do fato incontroverso. É o chamado princípio da verdade real. Vejo, estou usando uma nomenclatura que é tradicional. Hoje, essa nomenclatura tem mudado. É muito comum se encontrar hoje referência a esse princípio como o princípio da verdade processual. É cada vez mais comum a gente encontrar doutrinadores chamando de princípio da verdade processual, abandonando essa nomenclatura clássica de princípio da verdade real. Mas o que nos importa saber é o que é que estabelece esse princípio da verdade real como um princípio informador aí das provas no processo penal. O princípio da verdade real, ele estabelece, né, que no processo penal deve-se buscar se aproximar o quanto for possível da realidade dos fatos. Deve-se buscar se aproximar o quanto for possível da verdade dos fatos. Nessa atividade probatória, então, na atividade de, através do processo, tentar reconstruir aquilo que aconteceu em relação ao fato criminoso, o princípio da verdade real estabelece que deve-se buscar o quanto for possível aquilo que realmente aconteceu. Não se conformar com eventuais formalidades do processo. Essa é a ideia da verdade real, também chamada verdade processual. Vejam só. Conforme a gente disse, é possível que, em muitos casos do processo civil, as partes cheguem, né, a um consenso e que a coisa ali seja mais fácil de resolver. Mas ainda que isso não aconteça, vamos imaginar uma situação lá no processo civil em que o autor promove uma ação, qualquer que seja, uma ação de cobrança em face do réu e faz lá as suas alegações. O réu vai fazer a sua contestação, né, vai procurar trazer os seus argumentos, as suas provas, e aquilo é entregue ao juiz. Aquilo que um produziu, autor, aquilo que o outro produziu, réu. O juiz vai proferir sua decisão com base naquilo, com base no que consta ali naquele processo, na produção de provas de autor e de réu. Ele não está obrigado, em regra, num primeiro momento, a sair caçando a verdade. Ele não tem, nesse caso, uma obsessão da busca da verdade. Ora, são duas partes privadas, discutindo uma questão patrimonial. O que cada um trouxe é o que ele vai levar em consideração para aplicar o direito. É assim, em boa parte do processo civil. E no processo penal? No processo penal, por conta dessa verdade real que nós estamos estudando, isso jamais vai acontecer. Se o juiz entender que o processo ainda não chegou próximo da verdade, ele vai determinar a produção de provas, independente até, né, da manifestação das partes. É isso a verdade real. Pode ser possível que o promotor de justiça peça a absolvição do acusado. Pode ser possível, obviamente, né, que a defesa concorde com esse pedido de absolvição e a gente tenha uma condenação. Por quê? Porque o juiz foi atrás, né, da verdade real. E ele foi tentar encontrar a realidade dos fatos e se convenceu de que a realidade é outra. É diversa daquilo que as partes sustentam. Essa é a verdade real. Eu costumo dizer, talvez seja um termo meio forte até, mas eu acho que é válido. A obsessão do processo penal é a busca da verdade. É fácil chegar até ela? Hoje, tem-se dito que é praticamente impossível chegar até ela, porque é um fato que ficou no passado, um fato que aconteceu. Reconstruí-lo, até mesmo por quem esteve lá, nunca vai ser, né, com a mais perfeita exatidão. Se as
pessoas não estiveram presentes ainda, a coisa se torna mais difícil ainda. Então, não se tem mais a ilusão de que vai se chegar à verdade. Vamos colocar entre aspas, a verdade verdadeira, aquilo que de fato exatamente aconteceu. Mas o processo penal tem de chegar o mais próximo possível disso. Aquilo que o processo permitir, aquilo que o material humano permitir, aquilo que a própria estrutura estatal permitir. Chegar o mais próximo possível, não se conformar com uma eventual verdade formal, ou seja, aquela criada pelas partes ali, como a gente deu o exemplo do civil. Está tudo bem, é isso, vamos aplicar o direito. Está certo? Além da verdade formal, que outros princípios a gente pode mencionar relativo ao tema prova? É um princípio que se utiliza da nomenclatura latina, né, para trazer aí o seu nome. É o princípio do nemo tenetur se detegere. Nemo tenetur se detegere. O que é que significa isso, pelo amor de Deus? É o princípio da não autoincriminação. Muito fácil, não é? Em português a coisa fica bem mais simples. É o princípio que garante a não autoincriminação. Esse princípio é informador do tema prova. Em que sentido? No sentido de que ninguém pode ser obrigado a se autoincriminar. Não é verdade? Ah, então seria a história do bafômetro? Ah, sim, esse é um exemplo clássico, não é? Esse é um exemplo do nosso dia a dia e é objeto de muita pergunta, né? Pessoal, para ser obrigado a fazer o teste do etilômetro, né? Comumente chamado bafômetro, então, de acordo com o princípio, né, da não autoincriminação, ninguém pode ser obrigado a produzir provas contra si. Essa é uma máxima, essa é uma regra, esse é um princípio que se aplica ao tema prova. Devemos aqui só fazer uma ressalva, não é? Ninguém é obrigado a produzir provas contra si, verdade. É exatamente isso que diz o princípio. Mas há de se fazer uma distinção, né, da questão dessa colheita de provas ser ativa ou passiva. Tá? Tem se discutido muito isso na doutrina. Isso é, o que esse princípio garante à pessoa é que ela não tome uma participação ativa na produção de prova. Tá certo? Se for passiva, então está ok, porque ela não está agindo, ela está só sendo objeto de uma produção de provas. Vamos exemplificar? Falamos do bafômetro. Soprar o bafômetro é ativo, né? É uma atividade que vai ser cobrada da pessoa. Está obrigado a fazer? Não. Fornecer sangue para se fazer exame, comparecer ao local dos fatos e tomar parte da reconstituição, tudo isso está obrigado a fazer? Não. Princípio da não autoincriminação. Mas, como é que fica a história, então, da participação passiva? Vamos dar um exemplo que vai mostrar como é que isso funciona. É a questão do reconhecimento. Reconhecimento. Se alguém vai passar por um reconhecimento, está praticando uma atividade? Não, está se submetendo a uma atividade. Então, a pessoa que é suspeita da prática de uma infração é colocada diante de outras, sem vê-las, e essas pessoas efetuam o seu reconhecimento. É possível? Sim. Tem entendido a doutrina aí que nós estamos na questão passiva, não é? Ele não está produzindo provas contra si, ele está submetendo passivamente a uma colheita de provas. E aí estaria ok. Tá certo? Então, fazer essa distinção, quando a gente fala da não autoincriminação, tem, obviamente, aqueles que entendem que não se pode submeter a nenhum tipo, mas essas não são as vozes dominantes, né? O que a doutrina tem trabalhado é com essa divisão. Não pode tomar parte ativamente. Isso não pode ser obrigado,
agora passivamente pode acontecer. Ok? Muito bem. Em relação aos princípios ainda, que envolvem o tema prova, nós vamos mencionar o princípio da imediatidade do juiz. Imediatidade do juiz. O que é que esse princípio estabelece? Ele estabelece que a prova, assim tecnicamente falando, em regra, deve ser produzida perante o juiz, deve ser produzida em juízo. Nós vamos voltar a esse assunto mais para frente, mas já podemos adiantar que prova, assim tecnicamente falando, é exatamente aquela colhida em juízo. Aquela colhida, se não na presença do juiz, mas na fase judicial. Com algumas exceções, mas em regra é essa a prova que a gente assim chama tecnicamente. Um outro princípio que nós podemos mencionar em relação à prova é o princípio da concentração. Hoje, bastante adotado no processo penal, princípio da concentração. Por que concentração? Porque, como regra também, as provas hoje são produzidas numa única audiência. Essa é a regra, é a tônica do processo penal. Não é? As provas sendo produzidas em uma única audiência. Ah, mas isso pode não acontecer. Sim, claro, por isso que eu disse que é a regra. É possível, se precisar, vai cindir a audiência, vai adiar um ato, vai se fazer a produção de provas numa outra oportunidade, mas a regra é atender-se ao princípio da concentração. Numa única audiência, colher toda a prova e já possibilitar que o juiz profira o seu julgamento. Muito bem. Ainda nesse tema da teoria geral da prova, que é o que nós estamos conversando aqui, não é? Nós estabelecemos alguns conceitos aqui, de início, falamos dos princípios, e isso que nós estamos fazendo é uma análise do que chamamos de teoria geral da prova, certo? Aqueles itens que vão ser aplicados às provas de maneira geral, ao tema de maneira geral. Depois, a gente vai partir para a análise de cada meio de prova separadamente, isoladamente. Enquanto a gente analisa essas regras gerais, isto é, enquanto falamos de teoria geral da prova, um assunto que é dos mais relevantes, daqueles que a gente precisa enfrentar sem sombra de dúvida, é a questão do ônus da prova. Ônus da prova no processo penal. Como é que funciona essa história? Pois bem, o artigo 156 do Código de Processo Penal, ele vai dizer como é que se trabalha com o ônus da prova no nosso direito processual penal. Primeiro, só esclarecer que ônus é uma incumbência, não é? É um encargo que a parte adquire, não é verdade? E qual é o tratamento desse ônus, desse encargo, então? Simples. O artigo 156 vai dizer que o ônus da prova incumbe a quem fizer a alegação. O ônus da prova incumbe a quem fizer a alegação. Ah, então falou, tem que provar? Exatamente. É uma tônica, aliás, de todas as esferas processuais. Se a gente for analisar os diversos ramos processuais, a gente vai ver que quem faz uma alegação chama para si o ônus de provar essa alegação. Ótimo. Mas, no processo penal, nós temos um ingrediente a mais. Por quê? Há um princípio geral do processo penal, que é o chamado princípio da presunção de inocência. Todo mundo se lembra dele, todo mundo conhece. Está no artigo 5º, inciso 57 da Constituição da República. Inciso 5º, 57 da Constituição da República. Ninguém será considerado culpado antes do trânsito em julgado de uma sentença condenatória. Conhecidíssimo, a redação desse princípio. Muito bem. Como é que se trabalha, então, com o ônus da prova, tendo em vista a presunção de inocência?
A presunção de inocência está dizendo que todos nós, todos, indistintamente, enquanto não tivermos uma sentença condenatória transitada em julgado, ou seja, onde não se caiba mais recurso, todos nós gozamos do status de inocente. Eis que vem um órgão acusatório e nos lança uma acusação, dizendo que praticamos um crime. Como é que fica a questão do ônus da prova, tendo em vista que eu sou presumidamente inocente? No processo penal, a doutrina tradicional trabalha da seguinte forma. Se é lançada uma acusação sobre alguém, como esse alguém goza da presunção de inocência, tudo o que diga respeito à prática desse crime é ônus da acusação. Essa é uma ideia geral e que faz sentido, não é? Se eu sou inocente e alguém me lançou uma acusação, então tudo o que diga respeito a essa acusação, quem tem que provar é o acusador. Em termos mais técnicos, o que é que a doutrina tradicional diz? Cabe ao órgão acusatório, então, no processo penal, provar a existência do fato criminoso. Vou colocar assim, a existência do fato, que esse fato é criminoso, que o réu é o seu autor, que o réu agiu com dolo ou com culpa, e que há ali circunstâncias que vão agravar, que vão aumentar essa pena. Tudo isso, vejam, tudo que diga respeito ao fato criminoso. O acusador disse que eu pratiquei um furto. O que é que ele vai ter que mostrar? O que é que ele vai ter que provar? Que houve a subtração, que a subtração foi criminosa, que eu fui o autor, que todos os elementos do crime estão ali, que eu agi dolosamente, que eu quis fazer aquilo. E se tem algo que vai aumentar a pena, ele também vai ter que provar. Ah, foi no repouso noturno. Vai ter que provar que foi no repouso noturno. Tudo isso é ônus da acusação. E aí a pergunta. Ora, mas se é assim, então não cabe à defesa provar nada? De acordo com a doutrina tradicional, cabe sim. Cabe o quê? Fica como ônus da defesa provar os fatos impeditivos, extintivos ou modificativos desse direito de punir do Estado. Repetindo, ônus da defesa, então, de acordo com a doutrina tradicional, provar os fatos impeditivos, extintivos e modificativos do direito de punir do Estado. Se o acusador disse que eu pratiquei um crime, ele tem que provar que esse crime existiu, que eu fui o seu autor. Agora, eu posso fazer uma alegação, enquanto defesa, que vá modificar essa acusação, ou que vai impedir a punição, ou até mesmo vai extinguir a punição. Exemplo, talvez o melhor que a gente possa trabalhar, uma legítima defesa. Legítima defesa, que é uma excludente de ilicitude, não é verdade? Ela traz o ônus para a defesa nessa ótica da doutrina tradicional. Vamos imaginar que o acusador diga que eu matei uma pessoa. E ele faz prova de que houve a morte é crime, que eu agi dolosamente, tirando a vida daquela pessoa, e busca provar que eu sou o autor. Eu, na defesa, faço o quê? Digo, matei sim, pratiquei esse fato típico, antijurídico e culpável em tese. Mas, na verdade, eu agi em legítima defesa. Então, eu estou buscando derrubar a ilicitude daquela composição dos elementos do crime e ser absolvido. Se eu levantei esse argumento da legítima defesa, cabe a mim prová-lo. Essa é a divisão que a doutrina tradicional faz, então. Tudo que diga respeito à existência do fato, aos elementos que tornam esse fato criminoso, à autoria, inclusive causas de aumento de pena, tudo isso é ônus da acusação. Em relação a isso, a defesa não precisa dizer nada. Agora, se a defesa trouxe um fato que vá impedir, modificar, ou extinguir
essa punição, né, o poder que o Estado tem de punir, aí então se torna ônus da defesa, né, fazer essa produção de provas. Tá certo? Eu tenho dito aqui, de acordo com a doutrina tradicional, por que eu tenho dito isso? Porque modernamente surgiu uma corrente e essa corrente começa a ganhar adeptos, não é a corrente majoritária ainda, mas já começa a trabalhar com uma certa relevância com ela, que é a corrente que adota a seguinte posição: o ônus no processo penal é inteiro da acusação em todos os aspectos, ponto. É uma interpretação um pouco mais rigorosa do princípio da presunção de inocência. Essa parte da doutrina que trabalha com essa ideia sustenta o seguinte: se a acusação lança uma imputação a mim e eu sou presumidamente inocente, eu posso falar o que eu quiser, que ônus eu nunca vou ter. Eu sou presumidamente inocente. Essa é a ideia, né, em que sustenta essa parte aí da doutrina. Dessa forma, se alguém alega legítima defesa, de quem seria o ônus para essa corrente doutrinária? Seria o ônus da acusação provar que não houve legítima defesa. Eu estou trabalhando com a minha presunção de inocência. Tá certo? Então é uma posição existente hoje que a gente tem de conhecer, mas a doutrina tradicional ainda trabalha com aquela separação que a gente estabeleceu aí agorinha pouco. Em relação ao ônus de prova, nós vamos encontrar, então, a afirmação genérica de que o ônus incumbe à parte que fizer a alegação. Ok? Muito bem, falamos de parte. E o juiz? O juiz tem ônus de provar alguma coisa? Juiz, né, já adiantamos, não tem ônus de prova. Isso a gente vai ver, né, logo em seguida na nossa próxima aula. Aproveitando os minutos finais desse nosso encontro, né, eu vou me dirigir aos nossos queridos alunos para saber, né, de eventual pergunta que a gente tem aqui. É o Walter, né, que vai fazer a nossa primeira pergunta. Pois não, Walter. Professor, o silêncio do acusado traz a ele algum ônus? Muito bem. A questão colocada pelo Walter é se o silêncio do acusado traz ônus. Todo mundo sabe, né, que o acusado tem o direito ao silêncio garantido constitucionalmente. Falamos aqui, né, do princípio da não autoincriminação. Mas há quem entenda, de uma maneira mais rígida, poxa, mas então, se ele silenciar, ele está trazendo ônus para si. Não, de forma alguma. O silêncio do acusado não traduz ônus, é direito. Se a gente não entendesse, ou melhor colocando, se a gente entendesse que ele, por silenciar, traria para si o ônus de provar que ele não é o autor do fato, por exemplo, isso não se traduziria num direito. E o direito não pode jamais trazer uma incumbência, podemos dizer assim, uma obrigação de provar algo. Então, o silêncio do acusado não lhe traz nenhum tipo de ônus. Tem uma pergunta também da Cristiane? Sim. Pois não? Professor, se o réu alegar legítima defesa e não produzir prova categórica, ele deve ser condenado? Muito bem. O réu trouxe a alegação de legítima defesa. Nós falamos aqui que, de acordo com a doutrina tradicional, que ainda é o pensamento dominante, ele traz para si o ônus. E ele não consegue se desincumbir desse ônus. Isso é, ele não faz uma prova categórica. Não, eu agi em legítima defesa, mas ele traz uma testemunha que não viu direito, ele não consegue provar. E aí, como é que faz? Em razão da presunção de inocência, mesmo que o ônus seja dele, e ele não conseguiu prova categórica, mas conseguiu mínima prova que seja ali, ele tem de ser absolvido. Isso porque decorre da presunção de inocência a própria ideia
do indúbio pro réu. Né? Na dúvida, o réu deve ser beneficiado. Então, se ele invoca a legítima defesa e não consegue fazer prova categórica dela, traz apenas alguns elementos ali, se permanecer a dúvida, né, então o magistrado deve absolvê-lo, atendendo a essa ideia que decorre, inclusive, da presunção de inocência do indúbio pro réu. Se a prova acusatória for categórica, obviamente o juiz se convencer, ele vai condenar. Agora, né, se não houver a prova categórica da acusação e o réu que tenha alegado a legítima não tenha conseguido, então não vai lhe trazer um prejuízo isso. Vai ser absolvido em razão do indúbio pro réu. Assim, vamos fazer o resumo daquilo que tratamos hoje. Vejam só, nosso tema, provas no processo penal. Provas no processo penal têm de ser estudado sob duas óticas. E aí nós começamos hoje a primeira, né, sob o aspecto da teoria geral da prova, aquelas regras gerais que vão orientar a se trabalhar com o tema, e depois com os meios de prova, aquelas maneiras de se levar a prova ao processo, e a gente vai ver um por um, perícia, interrogatório, etc. Começamos a teoria geral da prova de que maneira? Falando dos conceitos. Né, os conceitos que são necessários para a gente trabalhar com o tema, tendo em vista que a própria palavra prova, a palavra prova, como a gente viu, tem diversas acepções na nossa vida. Não é? Falamos então do que é elemento de prova, do que é meio de prova, do que é fonte de prova e chegamos ao importantíssimo objeto de prova, aquilo que deve ser provado no processo e aquilo que independe de prova. Falamos de fatos axiomáticos, de fatos notórios, falamos do direito, falamos das presunções legais, tudo isso que independe de prova em regra. E também partimos daí para falar dos princípios que regem o tema. Tudo ainda nessa parte introdutória, princípios que vão orientar também a se trabalhar com o tema, como o princípio da verdade real, importantíssimo, princípio do nemo tenetur sine detegere, também é o da não autoincriminação, também falamos do princípio da imediatidade do juiz, princípio da concentração. E por fim, chegamos ao tema também relevantíssimo dentro da teoria geral, que é o tema do ônus da prova. Quem incumbe o ônus, parte que fizer a alegação, com visão de doutrina tradicional, doutrina mais moderna, ainda minoritária, e fechamos aí. Dessa forma, então, encerramos a nossa aula de hoje. Convido todos vocês, então, a participarem novamente pelo e-mail saberdireito@stf.jus.br. E para aqueles que querem rever, para aqueles que querem assistir aos nossos programas, basta entrar no YouTube, não é? www.youtube.com/saberdireito. Nós vamos encontrar a Saber Direito Aula, nós vamos encontrar as aulas ali, todas as que já foram produzidas aqui pela nossa TV Justiça. E também para quem quiser assistir os outros programas dessa família Saber Direito, basta também no YouTube colocar depois do youtube.com/saberdireitoresponde e Saber Direito Debate. São aí os três canais que vocês têm para assistir via internet as nossas conversas aqui. Convido vocês para o nosso próximo encontro, onde daremos continuidade ao tema provas, inclusive ainda falando de teoria geral da prova. Até lá, um abraço.